Olá! Neste vídeo vamos ver a nossa gama de produtos audio portáteis. Vamos começar pelo MP3 Clip, o nosso leitor mais pequeno. Na parte superior, poderá ligar os escutadores na ficha para os escutadores e também temos entrada USB para ligar o reprodutor ao computador. Na parte inferior do leitor, pode ver o botão reproduzir pausa para ligar ou desligar o leitor. Se ligar o aparelho, você vai ver que o pequenino indicador LED fica acendido para confirmar a transmissão. No painel traseiro do reprodutor, você vai ver o grampo para segurar na roupa, por exemplo. A embalagem contém uns escutadores, o cabo USB, o cartão de garantia, um CD com o software e o manual para o usuário. Vamos mostrar o nosso leitor MP3 Magnet. Este leitor tem o conector USB integrado para você usar sem necessidade de cabos nem outros adaptadores. Atrás da tampa, vai ver o conector dos escutadores e o botão reproduzir pausa. Ligue o leitor e veja no ecrã o menu principal onde vamos percorrer as opções que apresenta o nosso MP3 Magnet. O interior é o mesmo que o MP3 Clip, com a diferença de que este não tem fio USB, pois este leitor não precisa fios, mas liga-se diretamente à porta USB do nosso computador. O nosso seguinte leitor é o MP4XXS. Também inclui acessórios como uns escutadores, o cabo USB, o manual para o usuário, o cartão de garantia e um CD como software. Se observarmos devagar o leitor MP4XXS, vai ver na parte inferior o conector USB, o botão reproduzir pausa e a ficha para os nossos escutadores. Ligue o MP4 e prima o botão play ou de reprodução. Vamos ver no ecrã um menu principal com todas as tarefas que vai poder fazer. Ouvir música, reproduzir vídeos, transferir ficheiros de texto, rádio, jogos, fotografias, gravador de voz e mais outras opções. E fechamos a nossa apresentação como o nosso leitor líder, o MP4XXL. A embalagem contém o cabo USB, um CD como software, o cartão de garantia, o manual para o usuário e os escutadores. Vamos ver finalmente o leitor MP4XXL mais detalhadamente. Chama atenção o seu ecrã, mais grande que o modelo anterior, o MP4XXS. Na parte inferior temos conector USB, botão reproduzir pausa e ficha para os nossos escutadores. Ligue o MP4XXL e prima o botão play ou de reprodução.
Vamos ver no ecrã o mesmo menu que no leitor MP4XXS, pois temos as mesmas tarefas. A maior diferença é o tamanho do ecrã. Isto foi tudo. Desejamos que este vídeo tenha mostrado com detalhe a nossa gama de produtos para você conhecê-los melhor. No interior do nosso website, www.ingodevices.com, estão disponíveis mais informações além dos vídeos para tirar proveito dos nossos produtos. Muito obrigado por ter comprado Ingo. Thank you.